Olá, você está no canal Um Conto por Um Ponto. Eu te convido a curtir, a comentar, a compartilhar e se inscrever no nosso canal. Quando eu conheci o Gilberto, foi amor à primeira vista. E logo de cara, ele me pediu em namoro. E a gente foi sonhando com uma vida a dois. Queríamos uma casa cheia de filhos, criança correndo para tudo que era lado. E aos poucos fomos nos organizando para casar. Gilberto sempre foi muito romântico, carinhoso. Sabe aquele tipo de homem que mandava flores? Cesta de café da manhã? Esse era ele. As minhas colegas viviam dizendo: "Ai, eu queria tanto ter um namorado como o Gil. Será que ele não tem um irmão?" Ter ele tinha, mas já estava noivo, então era como não ter. Eu trabalhava numa fábrica de pneus e o meu marido numa concessionária. E nós dois ganhávamos bem. Por isso, antes do nosso casamento, mobiliamos toda a nossa casa. Lógico que fomos bastante presenteados, mas os móveis mais caros ficaram por nossa conta. Não entramos no nosso casamento endividados, porque o meu marido era um bom administrador e ele administrava o nosso dinheiro impecavelmente. E desde que namorávamos, eu percebia que o Gil não era muito fogoso e que eu era quem ficava pondo fogo no parquinho, porque ele dizia: "Vamos com calma pra gente não dar motivos pra ninguém. Vai que vem um menino apressado por aí." E ele me controlava. Eu sempre fui mais acesa, fogosa, e achava estranho ele ficar me podando. Mas se por um lado ele era devagar, por outro, era muito prestativo. E só pelo fato dele me tratar bem, ser atento, aquilo era mais importante para mim. E eu relevava. E pensava no casamento: eu vou descontar todos esses meses que ele me deixou de molho. E finalmente nos casamos. E eu não vi a hora de deixar a festa e correr com o meu marido para o nosso canto mágico e fazer a nossa própria festinha. Mas o Gil fez questão de ficar até o final e se divertir muito. Ele dizia: "Amor, vamos nos divertir no nosso casamento, porque não é todo dia que se casa." E mesmo querendo ficar a sós com ele, pela alegria contagiante que ele transmitia, eu também fui envenenada. E nós dois encerramos a festa. Confesso que foi uma maravilha. Partimos para a nossa lua de mel, que foi absolutamente incrível. Fomos para a Praia do Forte, um lugar super gostoso para descansar e curtir. Sabe? O nosso momento foi show de bola. Amei o lugar, a vila, e até aí tudo bem. O problema é que na hora que íamos para o quarto, o meu marido só queria ficar assistindo TV. Eu tentava, mas o Gil falava: "Amor, a gente andou o dia todinho, eu tô cansado." E as nossas noites de amor só aconteceram porque eu forcei a barra. O Gil tinha uma preocupação enorme em não conseguir me satisfazer por conta do cansaço que ele dizia sentir. Mas eu dizia: "Amor, você não precisa ser voraz. Vamos apenas brincar de ser feliz. E se rolar, rolou." Confesso que eu não precisava muito de estímulo e por isso cheguei várias vezes ao ponto alto, mesmo o negócio do meu marido não subindo, porque mesmo com vergonha eu vou dizer, o periquito do Gil ficou mole o tempo todo e ele sem graça falava: "Não sei porque eu estou assim."
e isso seguiu todas as noites da nossa lua de mel. E eu até comentei que quando estivéssemos na nossa casa, no nosso cantinho, as coisas voltariam ao normal para ele. Bom, pelo menos eu acreditava que seria assim. Voltamos para nossa casa e a nossa convivência sempre foi muito perfeita. Tínhamos e temos uma química que vai além das medidas. O problema mesmo é na cama. Na cama a gente era um fracasso. E o meu marido acabou se tornando um homem broxa. Esse apelido de homem broxa foi o próprio que se deu. Para descontrair, porque senão tudo seria um fiasco. Gil chegava assim. O seu homem broxa vai entrar em ação. Olha, era até engraçado. Pena que eu me sentia frustrada. E passou um tempo e o meu marido começou a não achar mais engraçado, divertido ser o homem broxa. Porque ele começou a perceber que os remédios para a disfunção erétil não estavam fazendo efeito. E como eu amava o Gil, vivia inventando táticas para apimentar a nossa relação. E mesmo ele se sentindo constrangido, eu chegava ao ponto máximo, mesmo com o negócio dele amortecido. E por 2 anos a nossa relação funcionou dessa forma. Mas o meu marido achava ridículo e constrangedor. Falava que eu estava fazendo dele um palhaço. E chegou um tempo que eu parei. Deixei de procurar o Gil. E mesmo sentindo muita vontade dele, eu me satisfazia sozinha. Porque eu tinha as minhas necessidades. E ele parecia não sentir falta. Conversei com a minha irmã sobre o assunto. E ela falou que poderia ser uma fase. E ele talvez tivesse algum problema, mas que logo aquela tempestade iria acabar e viria a bonança. E eu paguei para ver essa bonança chegar, mas ela nunca que vinha. E eu não acreditava que o meu marido tinha algum problema em outra área, porque para isso a gente era bom. Nós éramos bons amigos e tudo ele me contava, a gente não escondia nada um do outro. O tempo estava passando e eu queria filhos, queria, sei lá, que ele tomasse uma atitude, fosse a um outro médico, um outro tratamento. Olha, eu cheguei ao ponto que se ele fizesse uma macumba para o periquito dele funcionar, eu ia achar uma maravilha. E por isso eu me abri com ele e falei sobre as minhas frustrações e do jeito que estávamos, o nosso casamento estava se direcionando para as ruínas. Mas o meu marido disse que estava correndo atrás, inclusive buscando novas orientações e até tomando um chá que o amigo tinha sugerido. E que para ele estava ainda mais difícil do que eu pensava. Mas que eu tivesse paciência, que logo tudo se ajeitaria, porque ele me amava e me desejava demais. Meu marido chorou, falou que estava se sentindo um inútil, porque um homem que não conseguia satisfazer a sua parceira podia se considerar um homem morto. Mas eu lancei muitas palavras boas para ele, inclusive até brinquei. Disse que podia jogar o negócio dele mole na minha cara e fazer loucuras bizarras que eu aceitaria. Mas ele estava tão para baixo que pensou que eu estava zombando dele. E até eu explicar que eu só estava tentando fazer tudo ser mais leve, olha, levou um tempo. E para dar uma pimentada, eu passei num sex shop e comprei umas coisinhas para aquecer a nossa cama. Além disso, um vibrador. Foi a ousadia mais extravagante que eu fiz. E o Gil, no começo, não gostou de jeito nenhum. Mas com o tempo foi se acostumando. E a gente não ia mais para a cama sem o Júnior.
Sabe, mesmo eu sendo criativa, o meu marido chegou em mim e falou: Eliette, eu quero te ver feliz. Eu quero que você sorria com os olhos. E eu sinto que eu não estou te proporcionando isso. Não estou sendo um homem completo. E pelo visto da carruagem, eu estou quase tendo a certeza que não vou conseguir realizar o meu sonho de ser pai. Cada dia que passa, este sonho está ficando mais distante. E não poder te dar um filho, isso dói até a minha alma. E por isso eu estou pensando seriamente em terminar o nosso casamento e deixar você ser livre para escolher o homem que possa te dar a felicidade que eu não posso. Com lágrimas nos olhos, eu disse para ele que os filhos eram o de menos, porque a gente podia adotar. E além do mais, pais são os que criam. Mas o Gil não me deu atenção e apenas pensou nele. E foi embora. Simplesmente foi embora. Fiquei tão perdida, arrasada, chocada com a atitude infantil dele. Porque por mais que ele estivesse passando por aquilo, a gente estava no mesmo barco e de forma alguma eu iria largar a mão do meu marido. Enfim, ficamos uns 3 meses separados e confesso que todos os dias eu olhava os stories, os status, as redes sociais para ver o que ele estava fazendo. Até porque vai que tinha outra na jogada. E talvez ele estivesse fazendo um joguinho comigo. Então resolvi ficar atenta. Mas o Gil não tinha nada de novo. Era só postagens de frases de restauração de casamento, de que se arrependimento matasse, ele estava mortinho da Silva, vibrando pelo time dele, essas coisas. Um dia, o Gil me ligou e disse que gostaria de sair para conversar. E eu fui, até porque a gente não terminou como inimigos, apenas terminamos de uma forma infantil. E nesse nosso reencontro, ele me falou que continuava do mesmo jeito, mas que estava tomando novos medicamentos e que agora o doutor disse que as coisas iriam melhorar para o lado dele. Falou tantas coisas bonitas para mim e eu não resisti. E fomos ter a nossa noite de amor. E sabe o que aconteceu? A mesma coisa que antes. Mas ele estava crendo que com fé em Deus, ele iria voltar a ser vigoroso. E me pediu para repensar sobre nós. Mas eis a minha dúvida. E se eu voltar e o periquito dele nunca funcionar? Como vai ser a minha vida amorosa? Sabe, eu estou tão confusa. Eu preciso de uma orientação, uma luz, uma esperança, sei lá. Alguém que já passou por isso, porque mesmo amando o Gil, eu estou com medo. E não que eu seja focada só no sexo. É que, poxa, a gente é jovem. Porque eu tô ciente que com o tempo as coisas diminuem, o ritmo desacelera. Olha, me desculpem pela minha confusão de sentimentos, mas é que desde que eu entrei nesse casamento com o Gil, tudo que eu tive foi confusão. Ora eu queria, ora não queria. Ora tudo bem não ter filhos, ora quero filho sim. E depois que ele foi embora, e me deixou, poxa, eu não sei se estou a fim de passar por tudo isso outra vez. E sem contar que vai que ele me deixa de novo. E se fosse com você, o que você faria?